Boa tarde, gente. É prazer enorme, né? A gente tá acompanhando aqui as estradas do nosso município. A gente sabe que tá uma dificuldade muito grande devido às chuvas, mas a gente só tem a agradecer a Deus por ele estar mandando essa grande chuva. E aí a gente tá vendo as plantações, as pessoas colhendo já o milho, o feijão, a sua fava. E o importante é isso, é Deus mandar a chuva e a gente ficar agradecido. E a estrada a gente vai melhorando no decorrer do tempo aí. Hoje, mesmo com essa garoa, a gente está colocando aqui, pissarrando, principalmente aquelas estradas, essas ladeiras que tem mais dificuldade dos ônibus escolares tá trafegando aqui nessas rodovias, nessas estradas aqui e sinais. E o nosso prazer maior é nosso prefeito aí mandar as máquinas, as caçambas, pissarrar aqui com a Kalina. E isso aí é o nosso objetivo, é cuidar da nossa gente, é cuidar das nossas estradas, porque a gente cuidando das estradas, a gente está cuidando das pessoas, para que trafegue aqui com mais segurança, os alunos venham para as escolas com mais segurança, e as pessoas também que vai para as feiras, para Surubim, para Vertente do Lério, e vamos pissarrar todas as estradas. A dificuldade é enorme, como todo mundo está vendo, e não só é aqui em Vertente do Lério, mas a gente, em todas as cidades vizinhas onde tem grandes ladeiras, grandes essas questões de lamas, a gente vai cuidar, e isso aí é o nosso papel. Então eu quero deixar aqui um grande abraço, agradecer ao nosso prefeito Renato Salles, agradecer ao nosso secretário de Agricultura, Tássio Arruda, e a todos os nossos amigos aí que vêm dando essa grande força para que nosso município venha a crescer cada vez mais. Obrigado aí ao Fernando, que está na caçamba aí incansavelmente todos os dias, ao nosso amigo Seu Bio, ao nosso amigo Maciel, ao Hélito, que é responsável pelo transporte, na área do transporte. Então isso a gente trabalha em conjunto para que as pessoas vejam o desenvolvimento. Ao nosso amigo Edson, ao nosso amigo Ricardo também, que me dando essa força. Então um grande abraço aí a todos vocês. E vamos já ver aí. E aí os carros já passando sem a lama aí. É isso aí, meu filho. Como é que tá ficando a estrada aí? Tá bom. Rapaz, entrevista aqui o motorista top aí, o grande Ai, Lux Nova. Rapaz, não tem estrada pro inverno. Então, tá ao vivo aí, e eu quero que você veja aí como é que tá ficando a estrada. Tá ficando ótima a estrada, viu? No inverno não tem estrada boa, mas sempre prefere trabalhar no inverno sempre. É isso aí. Vai lá. Boa, rapaz. É isso aí, gente. Um grande abraço. Valeu.